E aí galera, beleza? Eu sou o Mel Terra, bem-vindo a mais um vídeo. E bom galera, como vocês podem ver, eu tô aqui no nosso primeiro jogo. E vocês já podem colocar o top 1, caramba. E como vocês puderam ver aí também, né? No início do vídeo eu tava correndo assim com o Leonardo, mas aqui literalmente galera, eu mudei pra versão Bad Draft. E também eu vou dizer o porquê. Bom, primeiro de tudo, essa versão é bem mais otimizada e mais lida. Ó, que você pode ver, dá uma diferença de FPS do caramba, comparado com os anteriores. Vocês podem ver também que consegui botar um shield aqui sem bugar. E galera, como vocês podem ver também, eu dei uma ligada pra caramba no mapa. Claro, não é aquela coisa não, mas tipo, botei aqui as lacras, já esperando um cachorro de novo. E galera, deu um pouquinho de trabalho pra mudar esse negócio pro Bedrock. Eu comecei a melhorar um pouquinho. Se vocês perceberam, até mudou o portal de lugar. Mas por que galera? Bom, quando o portal tá aqui mais ou menos, aí toda vez que eu entrava, eu saía e parava em outro canto aleatório. Aí eu decidi botar em um lugar que dá pra dividir por 8. E aí é por isso mesmo que eu consigo agora usar o portal de campo, né? Já tá tudo aqui. E bom, outra coisa também. Eu fiz isso aqui. Já dei uma decorada aqui pra não fazer tratamento. E também aqui ó, pra vocês, foi muito pouco não, olha isso aqui. Nem carregou muito direito o mapa aqui. Nesse canto não melhorei muito não. E ó, ainda falta pra caramba pra lá. E eu tô tentando limpar essa área aqui. E também tem uma rabina pra aquele lado lá. E não vou mostrar tudo aqui não, tem misericórdia, é grande pra caramba. Se a galera curte, mas esse negócio aqui consegui botar a corrida do meu AC aqui. Mas, bom, vamos o que importa hoje. A gente já também botei aqui, ó. Tipo, esse daqui também. Galera, esse aqui tinha muito mais, só que eu joguei tudo fora ali na água que tipo, no canto, porque galera, não tava cabendo mais nada. E aqui tem a redstone. Eu tive que separar agora aqui no redstone é o que mais chique dessa vez também, porque não tem. Mas também vocês viram no título aí, então vocês devem saber. Mas bom, o projeto de hoje que a gente vai começar se chama Projeto Marvelzão. E o que é isso? Bom, quem não gostou não sabe o que eu tô falando, né? E o que eu tô pensando em fazer, galera? Vocês devem saber que é Marvelzão, que é tipo uma caverna, tipo, tem umas ruínas, umas coisas aí. Então, onde é que eu tava pensando fazer isso? Bem, esse tá, galera. Essa área aqui eu tô planejando pra ser nossa base, né? Baseado um pouco na Bungie. Então, eu pensei em fazer a Marvelzone um pouco mais pra aquele plantaria, ó. Que era tipo um túnel gigante assim, pra baixo e ali vai ter a própria Marvelzone. Então, o que a gente vai fazer hoje? A gente vai precisar de bastante coisa. Como eu já vi, eu tava mineiro pra caramba aqui, né? Vou botar com as caras de oficinas aqui. Mas bem, eu literalmente não tenho muita ideia do que vou fazer. Galera, sinceramente eu queria muito ter alguém que participasse aqui, mas nem meu irmão consegue participar mais, né? E também porque eu tô gravando esse vídeo sem internet, né? Eu tô tendo que usar aqui um negócio. Eu tô tendo que usar a conta normal aqui, não é nem uma conta de Xbox. Mas bom, vamos sair da. Bom, como eu disse, vai ser pra lá. E como eu não quero deixar um negócio entediante aqui, eu vou deixar essa parte em timelapse. E quando eu já tiver começando o projeto, aí eu volto. Falou. Bom galera, voltei aqui pra esse canto. Finalmente já tá pronto ali as coisas. E misericórdia, já tá começando a aquecer mesmo. Mas, bom, vou voltar aqui. Vocês agora vão ver uma break time lapse do construindo isso aqui. E quando eu voltar, quando eu terminar, eu volto. Falou. Sirens wailing, it's a train left side.
Segundo dia aqui de gravação e finalmente eu terminei de construir, mas pessoal, acho que eu acabei me empolgando. Eu não construí simplesmente a entrada do nosso início de tempo, eu acabei construindo um pouco mais que vivido. Essa parte aqui, esse negócio. Mas bem, olha só o que eu acabei fazendo. Vou mostrar com mais detalhe aqui. Acabei fazendo até o caminho aqui. Eu fiz um negócio aqui, galera, tá dando peixe pra caramba aqui. Parece até fome de peixe ali. Acabei criando esse negócio que eu baseei um pouquinho lá na Marvel Zone. Essas coisas que eu botei bem aleatoriamente, mas só pra dar mais vida. Botei essa coisa aqui que eu não faço nada do que é. Botei esse arbusto. E aí, ó. Mesmas coisas, só que eu botei no outro baú da caverna. E aí, como é que ficou? É, sinceramente, nem eu imaginei que ia ficar desse jeito aqui. E bom, isso aqui é lógico, né, que vai ser só um hub, que o que tá importante mesmo vai começar por aqui. E, bom, por enquanto é isso. E bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero de realmente que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like aí, se inscreve para ajudar na divulgação do canal. E por favor, compartilha aí para algum amigo que ainda não conhece o canal, beleza? É isso, falou e até o próximo vídeo. Fui!